Bom dia, meus amigos da Maceios Três Imóveis. Bom, só um instantinho aqui. Um detalhe técnico aqui. Meus amigos, estamos indo ali agora no Lagoa Arama 2, o famoso Canela City, para gravar a famosa Casa de Madeira. Detalhe, são duas casas, tá? Uma é de madeira e a outra é de alvenaria. Sendo que peço a gentileza, como eu tenho falado em outros vídeos, que vocês olhem com carinho a localização do terreno, tá? A casa precisa de cuidado, a casa precisa de reforma, a casa de madeira tá com cupim, então não sei se vale a pena reestruturar a casa, mas eu peço que vocês olhem com carinho e jeito, tá? A gente vai mostrar as duas casas para vocês, mas já fica a dica, tá? Olhem com carinho, tá? O tempo hoje também não está ajudando, então a gente está com um acessório técnico novo aqui hoje. Me lembra essa lanterna, galera. Mas é um farol, não é nem uma lanterna, é um farol. E vamos lá tentar... Não sei como ele ia fazer não, mas vamos, hoje vai ser o vídeo. Estamos indo agora de manhã, vocês vão ver à noite, né? No nosso horário de estreia. Mas estamos indo de manhã, o tempo tá ficando meio barra, meio de jogo. Não sei se chove, mas tem previsão de chuva. A gente tá aproveitando, tá indo agora, tá? Eu vou fazer o trajeto todo, que eu já tinha mostrado a vocês o trajeto. Tá? Até nesse vídeo engraçado, saiu de cabeça pra baixo aí, culpa de Milena. Mas... Não foi sua culpa, não? Foi, não? Eu avisei. Ela avisou que eu tinha invertido o celular. Eu achei que não ia dar nada, deu de cabeça pra baixo. Mas... Enfim... A gente mostra vitória e mostra derrota, né? Mostra as derrotas também. Então vamos dessa. A gente tá saindo de Cidade Nova, tá? Mas se você estiver vindo de Araroma, sentido Araroma, você não vai passar por onde a gente tá passando aqui, tá? Você vai vir bem antes. E agora nós estamos monitorados, sistema de câmera na cidade para tudo quanto é lugar agora. Agora é o Iguaba Big Brother. É bom, é mais segurança, na cidade é pequena. Acho que dá pra monitorar legal. Fez com a bola, virou febre mesmo, né?
Bom, meus amigos, vamos entrar aqui na igrejinha aqui, na capela da praia. A gente está entrando o carro na frente. Aí aqui é Nossa Senhora da Conceição. Se você vier de Araruama, você entra aqui, você entra ali, qualquer uma dessas ruas, tá? Aonde está saindo aquele carro ali, a gente vai entrar ali, tá? Nós vamos entrar aqui. Ah, o nome dessa rua é muito agradável, Rua da Paz. Inclusive eu já morei nela, muito bom. Asfaltando as ruas aqui. Provavelmente essa rua também será asfaltada, tá? Mas não é promessa não, é comentário, tá? Pra depois você ficar dizendo que eu falei que ia ser e não foi, tá? É o famoso achismo, né? Porque como uma ali tá sendo, acredito nós que todas serão, né? Então, o loteamento aqui é lá, agora é uma 2, mas o bairro é Canelas City. Na verdade, Canelas City começa na rua seguinte a essa, paralela a essa. Então, a gente entra aqui agora, Avenida Estados Unidos, eu acho, nessa rua. Aqui tá em obra, tá vendo? A prefeitura tá mexendo em tudo aqui, tá em obra. Então a gente vai ter que parar o carro aqui, a casa tá aqui. Meu amigo, fazer um pequeno corte aqui agora pra gente poder abrir a casa, abrir tudo pra mostrar pra vocês, tá bom? Bom, meus amigos, chegamos aqui na casa. Como vocês podem ver, tá vendo? Tem um comércio aqui na frente, tem um lava-jato ali, tem mais um barzinho ali na frente ali. Ali tem mais alguma coisa. A rua está em obra, tá vendo? Está sendo feito calçamento aqui, manilhamento, calçamento. Ela é em frente a esse canal aqui. Então olha só, deixa eu mostrar para vocês aqui. São duas casas, tá? Essa de madeira aqui, que eu vou mostrar depois. Não dá muito para ver não, mas e essa daqui, tá? Então eu vou filmar essa aqui primeiro e depois passo para cá, tá? Agora é aquilo que eu venho falando. Olhem com carinho, porque de repente você não vai gostar do que tá vendo. Mas como eu falei na chegada, tá vendo? Olha, a parede da casa de madeira tem cupim. Então é uma questão de aproveitar ou não, tá? Aqui atrás tem essa casinha aqui, tá vendo? Olha, é uma casa bem simplesinha. É uma casa de 3/4. A questão é você querer aproveitar ou não, tá? Então, eu quero que vocês olhem com carinho esses detalhes, tá? Aqui tem um canilzinho aqui. Aqui também fizeram esse canil. Ali tem uma mesinha. Tem um pé de mangueira aqui. Tem uns abacate que cai do vizinho aqui. Olha lá, o pé lá, ó. Rola-se no telhado, cai aqui. Aqui tem esse espaço, tá? Tá dividido. A casa em madeira não tem acesso para cá, apesar de ser o mesmo terreno, tá bom? Então aqui a gente tem esse acesso aqui, tá vendo? Tem essa varandinha aqui. Com essa área de serviço, tá vendo? Aquilo ali é a porta da cozinha, que eu não vou abrir, que não tem necessidade, tá? Então, é isso que eu quero que vocês entendam, tá? Então, agora aqui, a sala. Tá vendo? Sala de laje. Essa parte aqui é laje. Tá com piso razoável.
Aquela passagem ali é uma passagem A. Por quê? Vocês vão entender agora. Aqui é a parte do quarto. Tá vendo? Ali, ó. Ele não tem como ventilar. Tá vendo? Tá até úmido ali. Então, o que acontece? O único jeito de ventilar é abrindo esse pedaço aqui. Tá? Então, tem esse quarto aqui, tem essa divisória de madeira que dá para esse outro pedaço aqui, que já é forro, tá vendo? Isso tem que arrancar, deu cupim. Agora, se você quiser um quarto só, arranca essa divisória aqui, faz um quarto só. Tá vendo? Fica um quarto aberto aí, entendeu? É só desmanchar isso aí. E aqui é uma suíte. Tá vendo? Então, essa casinha aqui de trás aqui é 3 quartos com suíte, tá? Apesar do estado não instalar essas coisas, mas é um 3 quartos com suíte. Se quiser continuar com ela, dar uma reformada nela, tem uma parte só ali que é forro, só essa parte do meio. Não me pergunte porque eu também não entendo, mas ela é forro. De repente dá para fazer uma reconstrução, né? Entenderam, meus amigos? Tá vendo? Até aqui, ó. Tá vendo? A laje vem até aqui. De repente é mais um pedacinho de laje à toa. De repente compensa, tá? Mas é uma casa que tem como arrumar. Então, aqui agora tem o banheiro social. Tá vendo? Tem um banheiro social. Tá aqui arrumadinho, com blindexzinho. Tá vendo? A louça direitinha. E aqui é a cozinha. Deixa eu acender a luz aqui para dar uma melhorada. Tá vendo? Aqui é a cozinha. Então, meus amigos, agora deixa eu apagar aqui. Entendeu? Então, essa aqui é a casa dos fundos, tá? Então ela tá separada aqui atrás porque tem a casa de madeira ali na frente, tá vendo? Essa aqui é a garagem da casa, dá uns 12, 13 carros aí. A questão de manter ou não é sua, tá? De repente você acha que vale a pena. A casa de madeira tá com cupim. Se quiser, eu acho que fica caro para tratar. Mas, se quiser também, entendeu? Agora, o preço, tudo vai estar no título, na descrição, vai estar tudo, tá? O preço é convidativo, entendeu? Até pelo local que é bem convidativo, tá? Agora fica no critério de cada um, se vai querer fazer ou não, tá? Rapaz, eu te falo um negócio, tem cada teia de aranha, parece uma corda. Então, aqui tô dentro da garagem, tá vendo? O madeiramento do telhado ainda tá bom. As telhas não estão ruins. Tá vendo? Não tem vazamento. Agora, a casa de madeira realmente, o estado dela tá muito prejudicado. Mas aí é consciência de quem for comprar. Se quiser manter, tem que tratar. Se não quiser manter, desmancha e fica pronto. Tá bom, meus amigos? Vou fazer mais um corte aqui pra gente poder ir na casa de madeira. Bom, meus amigos, agora vamos fazer a famosa visita à casa de madeira, tá? Para a gente encerrar nosso vídeo. Isso aqui, meus amigos, era uma cisterna, foi desativada, tá vendo? Tem até a tampa ali. Então, isso aqui foi uma pré-escola. Então, eles fizeram essa caixa aqui para alguma coisa e ela acabou ficando, né? Então, serviu de depósito aqui para essas garrafas, ali a entrada de carro. Aqui entra a social, ali é a casa que a gente filmou, tem a garagem ali, e essa aqui é a famosa casa de madeira. Então, vamos dar uma olhada aqui por trás aqui, tem essa varanda aqui. Como eu falei para vocês, essa casa pode não ter recuperação, tá vendo? Ela tem muito ponto aqui, eu não entendo direito, mas isso aqui é cupim. Tá, e eu não vou esconder isso de vocês, não, tá?
Então, é uma casa que você tem que pensar se você quer recuperar ou não. Tá vendo? Aqui entra de garagem, também tem essa garaginha aqui. Aqui funcionava uma escola infantil, uma pré-escola, entendeu? E a proprietária morava nos fundos. Mas o madeiramento do telhado, como eu falei lá da outra vez, tá inteiro. Não foi atingido ainda. Então, se por acaso desmanchar essa parte aqui, fica com bastante material para fazer o telhado. Tá vendo? Isso aqui é a janela da cozinha, a porta da cozinha, a existência do sem vergonha do cupim, tá aqui. Essa aqui é uma parte de trás, né? Como você pode ver, tem algumas lâminas de madeira bem prejudicadas. Então, isso aqui era uma partezinha, tem uma churrasqueira, tá vendo? Ali uma área de serviço. E ali tem os banheirinhos da época da pré-escola, né? Que é o masculino e feminino, que já foram até desativados, tá vendo? Tem até a fotozinha aí, tá vendo? Então, ela precisa de manutenção. Se a pessoa quiser ficar, fica sabendo que tem problema, tá? Tá vendo ali em cima ali? Não escondo nada de ninguém. Inclusive, eu falei isso com o proprietário que eu ia. Era uma das coisas que ia aparecer no vídeo. Porque eu dizer que a casa é linda, maravilhosa, chegar aqui não é complicado, né? Então, agora eu vou pegar a lanterna que Milena com vergonha vai me trazer. Chamei ela para vir comigo. Sabe que ela não quer entrar? Que ela tá com medo. Mas vamos embora. Bom, eu acho que vai ficar escuro, mas vamos lá. Aqui é a sala. Tá vendo? Hã? Eu acho que a lanterna tá acabando. Acho mesmo. É. Acho que a gente gastou potência toda tirando foto. Então, não vai dar nada não. Então, aqui é a cozinha. Pera aí, só um instante. Liga a lanterna do seu celular. Isso. Aqui vai ter que ser meio adaptado, galera. Tá vendo? A cozinha. Aquela porta que eu mostrei pelo lado de fora. Tá vendo? Vou mostrar o lado mais escuro, que aí já aproveito aqui a lanterna. Aqui é o quarto dos fundos. Tá vendo? A madeira não ajuda, né? Então fica muito escuro mesmo. Tá vendo? Aqui é um quarto. É aquilo que eu falei pra vocês lá fora. Tá vendo? Olha. Tem alguns problemas. Mas se quiser recuperar, tá? Aí é critério de cada um. Aqui é o banheiro. Tá vendo? Aqui acabou soltando, né? Aqui seria a tampa do corredor, acesso ao sótão. Acabou ficando sem. Então, aqui é o outro quarto. Tá? Então ali, ó, tá vendo? Olha. Fecharam por fora. Mas o cupim aqui tá feroz. Eu acho que o mais viável é desmanchar. Mas se a pessoa quiser tratar, fica aí pela. Fica aí a critério de cada um, tá? De repente tirar e fazer de alvenaria, não sei, pode ser uma possibilidade, tá bom? Então essa é a casa de madeira, tá? Então, juntando com a outra casa ali, fez duas casas, tá, meus amigos? Respondo qualquer comentário. Nosso WhatsApp comercial 22 988301016. Nosso Instagram, Macestres Imóveis. Vocês vão ver material também dessa casa no Instagram da Mel Santos Imóveis, tá? Então é isso. Precisou, nós estamos indo, tá? É a situação real da casa, não tem mentira, não tem história, não tem invenção. A casa é isso aí que vocês estão vendo, tá bom, meus amigos? Fiquem todos com Deus, um grande abraço, obrigado por tudo. Quem curtiu, dá um like. Gostou, se inscreve, torna-se membro que nos ajuda. E é isso. Vamos enfrentar os outros imóveis. Obrigado a cada inscrito novo e a gente vai continuar batalhando. Valeu, meus amigos. Grande abraço. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.